Olha o pup da criança, parceiro. Tá maluco. Treinando aqui mais o Daniel. É, matador, fi. Ô, o cara é insano mesmo? O cara é insano. 14 anos de treino, o quê? Quase 10 anos de treino em cima de mim. Hã? Tem nem como acompanhar, mano. Chamar alguém que treina bem pra treinar comigo, velho. Aí você chamava o cara e nós ia arregaçar. Fazer uns 350 barras, umas mil flexão. Um monte de vez pro ano voltando aqui, o cara vai... Olha o pup da criança, parceiro. Tá maluco. Treinando aqui mais o Daniel. É, matador, fi. Ô, o cara é insano mesmo? O cara é insano. 14 anos de treino, o quê? Quase 10 anos de treino em cima de mim. Hã? Tem nem como acompanhar, mano. Ah, louco. E o cara fala do nada, como se fosse algo fácil, né? Tipo, mil flexão, é? Não, manda aí, tranquilo. Sem flexão de cabeça pra baixo. Você é louco, mano. Ah, ó o shape, fi. O pup que deu. Aí... É, rapaz, e as costas também ficou zica, hein? Ó as costas. Ó o pump das costas. Foi não? Foi não, hein? Aí, volume. Pauleiro, hein? Ó o brabo aqui, rapaz. O Danielzão. Hã? Só tentando. Zica, hein? E o peitoral saltante? Nem tá mexendo. Nem tá travado. Vai. O meu tá quase atrofiando já, tá sumindo. Ó. É, rapaz, essa pegada. Fazendo aqui treininho. O trem insano. Primeira vez que você tromba ele pessoalmente? Primeira vez, mano. Eu vi ele uma vez passando lá na frente do supermercado, uma vez. Tava lá no balcão, acho que você deve ter visto. Deixa eu mandar aqui. Fredericão tá aí. Bora aí, né, Luciano? Que jeito zica demais, só na estética, né? Só na estética, esperando dar aquela enchida aqui na carcaça. Ó, pra nós soltar aquele do meu bíceps, né? Ó, clássico. Ó, lá passou um pombo aqui. Ah. É sim. Olha o Danielzão, ó. Aquele shape bolado demais. Zica. É. Qual que é a sequência do treino seu, Daniel? Fazer sem descanso, né? Só respirar. Mas fala aí, tipo, é mil flexão? Nós estamos fazendo hoje 150 barra, 800 flexão, só para dar uma esquentada, né? Paralela vai fazer? Agora, nossa. Aquele modelo, pai. Ó, a galera não acreditou quando você falou que é circuito que você faz no treino, mano. Nós vai marcar. Eu comecei a acreditar agora, mano. Eu tô doido. Mas qual que é o circuito? Fala aí mais uma vez. 350 barra, mil flexão, 10 vezes pulando com o ferrinho e voltando. Aí dá um pump, pai. Tá louco, tio, é isso. Agora você viu a diferença que eu tava falando, né? Ele viu. O treino é pancada. É 10 anos acima de treino, mano. Mas eu sou bom, tem cara que tem 10 anos de treino nunca igual eu. Não, é 10 anos treinando de verdade, boa, né, filho? É outra história, o cara treinar sério, o cara ficar só indo na academia contando presença lá. E o shape dele, você acha massa? Esquisito, esquisito. Cara, aí, você é louco. Rapaz. É isso aí, rapaz. O Luan Santana da Maromba. Bora fazer aí? Mas, gente, esperar só ele acabar. Depois dele vai eu. Eu tô doidão, velho. Se quiser, eu vou passar. Você tá doidão? Eu nem cansei ainda, só tô esquentando. Tô daquele modelo. Tomei um café daquele modelo, eu venho doido aqui. Seu pré-treino é café, é? Aí, eu tô doidão, filho. Vai, deixa eu fazer aí. Vai descansando aí enquanto eu faço. Vai descansando enquanto eu faço. Se você quiser ir pra casa tomar leite com café. Cultivando, do céu. Tá doidão, meu tempo, né? Quero saber o que o Daniel toma. É? Qual que é o segredo pra ficar assim, maluco? Faz até morrer, filho. Não pode ir pra trás, pô. Joga a mão lá atrás, você subir o corpo. Você vai ficar difícil mesmo. Quando você mais vai pra trás e levanta o corpo, pior. Bora que eu só tô esquentando aí. Meu falta 20, 20 eu faço rindo aqui. Eu vou fazer 20 lá de uma vez, só pra vocês verem. Como é que é o treino? Respira. Chorar é só em casa, descansar, hein? É, chorar nem em casa. É, rapaz, o peitoral. Fica assim. Tá natural, tá bom, né? Pra natural tá bom, hein? Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É. Agora de cá, já foi 100, agora mais 100 de cá, e 100 lá e já foi 100 chão. Vou arregaçar 200 paralelos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15.
aí, galera. Pra cima ficar doido, hein? Agora sim, pai. Agora sim vai sentir o pump, hein? 15, né? Uma, duas, três, quatro, 20. É, rapaz. 25, vai lá, mano. Você. Tô só na empolgação aqui, porque o Daniel já foi. É, rapaz, aí. Você tá bom, pesando quanto, Daniel? 94, 95 de novo. Pô, tem o peso. É pelo modelo. Isso é porque dizendo o Daniel que tá pequeno, hein? Duas vezes na semana. Falou que vai ficar grande ainda. Né? Vai. Vai lá, mano. Vai lá que você tá novinho, com sua idade eu tinha a energia dos deuses. As costas marcando na flexão. Molequinho é forte pra caralho. Gostei, viu, tá treinar com ele? É, e tem sangue no olho, né? Você viu, né? Ah, é vontade mesmo. Não chora no treino, já gostei demais. Ai, tô com dorzinha aqui, dorzinha na minha perna. É o meu caso, é o meu caso. Eu choro muito no treino. Você tem que parar, Luciano. Luciano, chora, viu? Choro muito no treino? Vou dar capinhola pro Luciano treinar. Só tá chibatado assim, agora. Agora que eu já vou ter que fazer mais aí. Vai lá. Aí eu passo. Vamos pra casa tomar café. Tô doido, velho. Eu vou puxar água de coco aí, que eu tô morrendo já, velho. É isso aí, galera. Vai acompanhando. É, rapaz. 30. Rapidinho chega o 100, pai. É isso aí, galera. Não pode parar, né, não? Ah, fica doido. Ah, já até decorou, tem, né? Ah. Pessoal, para pra olhar o da academia treinar. É, se vê aqui é pra sofrer mesmo. Não tem nem o que reclamar. 40. É isso aí. Foi 100 de lá, aí você 100 daqui, foi 100 chão e 200 paralelos. Nem sei como é isso. Tem que fazer. Fazendo só. Vou pegar uma pinhola ali, sabe? Ah, é bom, né, velho? É uma energia diferente, assim, né? Pra treinar, né, mano? Com a galera diferente. O pessoal da academia é animado, mano. Eu gosto. É mais que o pessoal da academia. Mas mesmo assim, eu gosto dos dois. Top. Pauleira. É, pai, o antebraço seu é... Foi 50, é. Vai. Tá. Inchado. Vai, mano. Vai. Foi 50, já vai. Agora você viu que eu não veio pra dar migué, né? Dar migué. Bora então, ô Frederico? Bora. Bora botar essa carcaça pra inchar, pô. Ô, quando eu voltar em julho eu vou voltar, pessoal. Tô treinando duas vezes só na semana, em segunda e terça. Devido ao trabalho, tô trabalhando demais. Mas vai dar certo, ainda tô no pump, né? Aquele modelo, né? Tá treinando duas vezes na semana? Duas só, segunda e terça. Mas tá bom, né? Olha aí. Aí. Oi, o que, que você acha? Aí, manda o duplo bíceps. Vai, junta lá, Daniel. Fica do lado. Aí. Fica aqui de frente pra cá. Lança. Daniel, fica com a mão na cintura, você fica massa demais. Aí o Rafael fica com o duplo bíceps. Ah, já cansou. É, rapaz. Vai lá, aproxima os dois juntos. É, rapaz. Pauleira, hein? Sica demais. E o que, que você acha do shape dele aí, mano? 18 anos de idade. Tá bom. Pra caralho. É nóis. Estamos tentando, né? Estamos voltando aí. Zica demais. Vamos logo mais 50 pra acabar logo. Bora. Mano, eu tô doidão. Tô fumado treinar pauleira. Se quiser treinar comigo aí. Eu vim se preparar. Eu podia marcar um dia no canal, chamar alguém que treina bem. Pra treinar comigo, velho. Aí você chamava o cara e nós ia arregaçar. Fazer uns 350 barras, umas 1000 flexão. Um monte de vez pulando e voltando aqui. O cara vai me dar uma aí no final. Sim. Daniel, eu acho que você tá conta. Me dá um mês que mas eu fica puxado, com você, sim, mano. Eu acho que... Deixa eu puxar. Olha tem só, pai. Não, chamando a responsa. Chamando a responsa. Me dá um mês só. Ah, dois. Então. Oh, a mentalidade do cara é diferente, hein? Eu quero treinar. Nasci pra isso. Então, doido, rapaz. Agora a próxima é triângulo, hein? Bora. Triângulo de cabeça pra baixo. Isso aí, galera. A praça aqui tá cheia.
Tem cheia, cheia. Frederico tá ali na barra. Bolado. Bora botar esse dorsal só pra fritar, pai. É isso aí, galera. A praça já tá escurecendo. Mas é isso. Acredito que eu vou fazer mais um pupzinho aqui pra não ficar parado. E é nóis, cara. Esse prédio aqui é bonito pra caramba. Fico viajando às vezes.